Oi, pessoal, eu sou a Cristina. Se achei. Gente, vamos falar sobre o BNDES. O BNDES foi criado em 1952 pela lei número 1628 e na época ele era só BNDE, Banco Nacional de Desenvolvimento Econômico. Foi só em 82 que ele ganhou o S de social. Puxa, do jeito que está na moda, sustentabilidade, BNDES, podia acrescentar mais um S também, né? É verdade, você vai falar BNDES. Exatamente, de social e sustentabilidade. Poderia ser até, né, gente? Porque é um banco que está sempre se atualizando, né? Tentando querer agregar mais valor aos seus produtos e serviços, né? Ele está vinculado ao Ministério do Planejamento. Ei, mas como que ela financia, então, ele financia nossas empresas? É principalmente através de crédito, né? É o principal instrumento do governo federal para financiamentos de longo prazo. Então ele financia de duas formas, né? Direta ou indireta. Porque o BNDES não tem uma agência própria, né? Então, operações diretas que ele vai financiar só de muito grandes, assim, né? Então, acima de 20 milhões de reais. E aí, isso quer dizer para as pequenas, médias empresas que o BNDES tem aumentado muito o seu volume em relação a esse público, ele vai ser indireto, sabe? Exatamente, né? Então é através de uma instituição financeira. Então pode ser tanto um banco assim, tradicional, quanto uma agência de fomento, um banco de desenvolvimento que vai repassar os produtos do BNDES, né? Então que produtos são esses? São principalmente FINAME, então financiamento de máquinas e equipamentos, cartão BNDES, financiamento de projetos e capital de giro. É claro que essas instituições repassadoras vão cobrar um spread, dependendo do grau de risco de crédito de cada cliente, para justamente para compor a taxa final. Exatamente. Né? E aí é também interessante que às vezes a pequena e média empresa, ele precisa, não é empréstimo, ele precisa de participação do BNDES. E aí eu acho que ele também participa como investidor de ações, de sócios, assim por diante. Exatamente, né? Tem o BNDESPAR, né, que está vinculado ao BNDES também, que vai atuar através do investimento, então vai ser também diretamente ou indiretamente. De forma direta, vai ser principalmente em empresas grandes, né? Então o BNDES vai se tornar sócio das empresas, vai colocar dinheiro na empresa em troca de participação acionária. Nas empresas pequenas, vai ser através de fundos de investimento, então o BNDES vai ser cotista de um fundo de investimentos, um FIP, né, que vai investir nessas empresinhas, principalmente startups, assim, né, empresas que não têm garantia para fornecer, para conseguir pegar um empréstimo, então um banco pode fomentar essa economia através do sendo sócio delas. E outra palavra tão famosa quanto o BNDES é TJLP, né, que é a taxa de juros que o BNDES cobra. Exatamente, né, é uma taxa baixa, assim, né, essa é a principal característica dela. Hoje em dia está em 6,25, bem abaixo da Selic, de 10,25, né. E é uma taxa que é usada para os empréstimos. Importante ressaltar, como a gente falou nas operações indiretas, né, que as repassadoras geralmente colocam spread. Então, geralmente, se você vai pegar um empréstimo de algum produto do BNDES, você não está pagando o TJLP, você paga o TJLP mais um spread. E também é interessante, né, avisar que tudo isso está mudando, agora tem uma nova taxa que vai ter essa convergência, chamada TLP, que é taxa de longo prazo. Só que o que está em discussão ainda é como que vai ser cobrado pela lei, pela definição do governo inicial, é que essa taxa nova vai ter a convergência com o NTN-B, que é a inflação e tudo mais. Mas tem outros correntes que estão pensando, puxa, mas isso aqui pode provocar muita oscilação, muita volatilidade, porque a gente não foca, então, usar a taxa de inflação meta como referência. Isso, né? E outra preocupação também é que acabe aumentando o valor da TLP, né? Então, não fique mais sendo juros muito subsidiado. Mas isso é uma questão que ainda está em discussão, né? A gente não sabe para onde vai exatamente. Mas, de qualquer forma, acho que deu para ter uma noção do que é o BNDES, né? Como ele funciona. Se vocês gostaram, curtam o nosso vídeo aqui e até a próxima. Tchau, tchau. Tchau.